já. Ah, não, muito fraco. Preguiça, cara. Ai, ai. Comprar mais Caralho, eu uma tava no meu pessoa rica. boneco. Porra, Acho mano, qual é o personagem mais feio daqui? Puta que pariu. que é o teu, velho. Que porra de roupa é essa, mano? Roupa? Pior. Mas a minha roupinha é estilosa, cara. A minha roupinha brilha no escuro, então me desculpe. Bichão, é. Já começa É, com a ué. Rambo aqui na mão. O vagalume. Oh, delícia. Já vou botar o chapéu, né? Porque. Caralho, o bagulho tá Nossa, doido aqui, hein? soja. O bagulho já começa insano aqui. Ah, Maurício, é muito campo esse branquelo. Ah, chola mais. Ah, não, lá tem sem dinheiro, acredito. Dinheiro. Filha da puta. Porra, meu Ficar em bequinha irmão. não dá, mano. Porra. Eita, eu caí. Ai, ai, tô bugado. Não, cara. E alguém me salvou aqui, hein? Meu Deus. Eu já ia levar Caralho, na que jabi... mapa cheio de muro. Eu já ia levar na jabiraca aqui, mano. O cara me salvou. Ô, seu arrombado, quem é que tá achando de minigun em mim aqui? Ai, caralho. Ah, não acredito. Ah, olha que gay, mano. Esse é o 420 style, é muito viado esse moleque. Isso aí, foda-se mesmo. Nossa. Qual foi, mano? Ah! Ai, mano, tem muito viado. Eu tô tipo no modo. Ah, é sério, mano. É, sério isso. Bacana que Ah, uma a moral. gente já dá respawn em cima da casinha aqui, né? Bagulho doido. Então, tudo. Porra, os caras já veem com um RPG na fusta. Olha os idanos safados. Esses portugueses são foda, né? Ai, mano, bom que tá varando, né? Achei que não varava essas paredezinhas de alumínio, sei lá. Porra, na moral, esse aqui é mata-mata mais nível hard de campo possível. Olha o Ariundi safado, toma filha da puta, na lata. Pesadão. Ah, eu errei o teleguiado em cima do cara, mano. Pesadão. Ah, ai, caralho. Pô, tô aqui no bequinho show, velho. Ah, mano, juro pra você que eu tô me sentindo Rambo, viado. Tô com. Puta que pariu. Ih, eu tô um pouco me fudendo. Foda-se você, já peguei aqui um esqueletão da massa. Da Massacrã. Ai, Maurício, velho. O cara só rola. Deixei um tiro, né? Que é problema, meu querido? Sujão. Chora mais. Qual foi? Ah, não, meu boneco é burro. Cara, que porra é essa? Ah, não. Alma isso. Caralho, moleque, tu viu meu brincal de Parkinson, viado? Ah. Ainda começou a tremer no chão, mano. O cara falou que tá com RPG na minha cara. Só lamento. Outra vida. Não, personagem, não me faça uma. Não é assim, não é assim. É, sim. Puta que pariu pra ver aquilo, safado. Já sabia que eu tava ali no grau. Minha revolta, meu grau. Ramon, tu tá ligado, né? Oxi. Porra, é Porra, tu aqui? Ah, não, mata não. não. Ah, eu Não, mata. caí Era aqui, eu, né? mano. Eu tô preso Ah, no não, mano. buraquinho Vamos ver aqui. aqui. Eu tô preso numa. Ah, vai Pô, tomar já no tá ali. cu. Pra ficar Eu indo tava pra preso roubando no minhas coisas. beco aqui, mano. Porra. Ah, é, me lembrei que tem um lugarzinho secreto aqui nesse mata-mata, eu Ah, acho. manjada dos esquemas. Ah, foda-se vocês, Já foda-se. começou a pivô. Já tô aqui na casa Nossa. escondida e foda-se vocês. Ah, não.
Morri. Olha, filha da... Ah, o Dead Ghost não aguentou a pressão e já saiu, muito fraco. Ah, o Dead Ghost, mano, eu tava tirando um defunto no boneco dele quando buga, tá ligado? Quando sai. Ah, não. Mano, pense em um cara bugado que é S420 style. Meu Deus, o cara bugado da porra. Foda-se. Ah, não, cara, bom, não. Finalmente peguei o Maurício, você é louco. Não, cara, não. Tava como? Fugiu a caverna. Foda-se você. Ah, não, ele já fez nada. Tô tipo assim, no grau. Ah, não, fudeu, o que eu fiz? Aí eu tô fazendo cagada, eu tô fazendo muita merda. Eu não queria falar não, mas tá uma porra isso aqui. Não, o Sol! O Sol me matou e morreu, mano. Muito burro, você é muito burro, cara. Era só ele me dar um teco, mano, que ele me matava. Só me dar um teco, cara. Muito fraco, muito fraco. Foda-se, pula aí. Qual foi, clã? Quer mais é que se foda, meu irmão. Pô. Caralho, já começa morrendo, mano. Ah, ah, não. Não dá, pelo muito amor. Fraco, muito fraco. Eu começo caindo que nem merda, viado. Ai, ai. Ih, eu tô modo foda-se. Ah, é sério, pai de aquilo é safado, mano. Sério. Eita! Porra, Maurício, não morre não, peraí. Caralho, cuzão. Morre, seu porra. Olha isso, o mesmo tava atrás agora. Ah, não. Ah, olha. Ah, mano, não. 420 está ali, tá fora do mapa, que lixo. Pode? Morre, capeta. Puta merda, olha isso. Ah, pegaram minha kill. Ah, não, cara. Porra, tinha dois atirando em mim, mano. Meu Deus. Mano, muito obrigado pela kill, cara. Caralho, ele tá roubando meu kill aqui, moleque, hein? Porra. Vai junto. Vai junto. O louco tava me atirando lá, o safado. Ah não, cara, tá tirando na meia hora no matador, ainda me mata esse safado. Porra, fode meu irmão, porra. Ai. Carai, peguei 3 kills, hein, malandro, eu tô no grau. Tava no grau. Peguei 3 kills, foda-se. Ele tá fulminante. Tá pistola. 3 kills mano. Seguida, mano. Já posso morrer feliz já aqui. Pode dar a bundinha já. Chola mais. Nossa, peguei os idoninhos no belo de um teleguiado, hein. Que beleza. Ih, seu trouxa, porra, não me matou no primeiro teleguiado. Não me matou no teleguiado, cara. Ah. O cara joga de minigun, mano, no mata-mata, é um filho de uma puta, meu. Mata normal, é o quê? Ah, não, tô bugado. Ah, mano, é pra tu me ajudar a bater esse cara, mano. Pra que aí, cara, a gente não pode fazer isso, não. Mas é um filho de uma... Aí tu morre aí, filho da puta. Caralho,
Eu vou ficar vida, vou morrer. Ah, é sério que eu vou perder esse mata-mata, mano. Tô tomando tiro nem vendo de onde tá vendo. É mó oculto. Fala o culto aí, é meu culto não, mano. Caralho. Não gosto. É eu. 20. Mentira, esse sod é muito roubado. Esse sod é muito roubado, cara. O cara tem um dano fudido, mano. Não, o cara acabou com a minha chance de ganhar. Moral. Esse matador. Caralho, eu vou ganhar. Ai, meu Deus. Ah, fiquei terceiro. Não. Seu viadinho. Nossa, se eu matasse mais um, cara. Nossa, mano, eu já tava matando o sod. Ah. Como que eu fiquei em terceiro, mano? Meu Deus, acho que a gente fez a mesma sequência de kill, todo mundo. Ali embaixo, patrocínio oficial, né? Escolha do game. Patrocínio como? Ah, olha aí, foi no banquinho, safado.